Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do LSPD. Qual é a ocorrência, mano? Tem um mandado de prisão aí. Vamos aceitar. Temos um criminoso procurado. Suspeito está em posse de armas de fogo de calibre pequeno. Esteja avisado. Ok. Bom, nós estamos aí com esse Mustangão aí. 2000. Um Mustang novo, ó. Highway Patrol, Polícia Rodoviária. Vambora, mano. Deixa eu dar uma olhada no mapa onde é essa ocorrência aí. É. Sumiu? Putz, mano. Mó longe, cara. Vamos lá então, vai. Vambora, cara. Eita, velho. A ocorrência tá mó longe, velho. A 9 km. Não sei nem como é que pagaram pra gente. Se eu soubesse, não teria aceitado, mas de boas. Vambora. Não para aqui, ô jumento. Olha aí, em primeira pessoa. Bom, no último episódio aí fizemos com esse Mustang descaracterizado. Agora ele tá na versão aí da Polícia Rodoviária. Top, hein? Vou estar deixando o link na descrição aí pra quem quiser. É um packzinho que vem essas duas. Sai, cara. Pô, velho, é mó longe, cara. Vamos lá pra esse mandado de prisão aí. O cara tá armado lá, segundo informações. Sai da frente, povo. Colabora aí, mano. Agora essa viatura é linda, hein, cara. Highway Patrol. Bom, a gente vai, óbvio que a gente vai fazer o policiamento aqui nas rodovias, né, cara? Mas qualquer ocorrência que chegar, a gente atende. Tipo essa aqui, por incrível que pareça, lá em No Santo. Vamos nos deslocar aí com brevidade. Tentar resolver a ocorrência e a gente volta pra cá. Nossa, eu odeio quando os caras param assim de ver, mano. Sai derrubando tudo aí, velho. É legal. Quando os malucos param de vez, eles param o carro atravessado, velho. Você já vê em velocidade, você bate mesmo. Igual no comecinho do vídeo aí. Olha lá a raladinha que deu. Se bem que aqui é legal também pra patrulhar, né, cara? Rodovia aí, ó. Olha aí, ó. Os caras param de vez, você já vem velocidade e não tem como você parar. Bom, estamos chegando já, hein? Alguém me diz que eles filmaram isso. Ainda acha ruim a mulher. Pra cá, pra cá. Ó, o aviãozinho, parece que tá caindo. Vamos lá, de Mustangão, mano. Aí também tem uns jumentos assim, ó. Só agora que ele se liga que tem uma viatura atrás dele. Ele é cego e surdo. Ops. Fire Drift. Consertar, consertar. Tá 0 km agora. Mano,
do céu, velho. Putz. Podia ter passado pra uma viatura mais perto, né? Como é que eu ia adivinhar que essa ocorrência ia ser no Santo, né, mano? Como é que eu ia imaginar que ia chegar aqui? De boa, mano. Missão dada, missão cumprida. Vambora. Filho da... Piu! Vai, velho, sai da frente logo, mano. Deixa eu desligar essa sirene. Estamos chegando perto. Ia lá, mano. Mulher fazendo marcha atlética. Estamos chegando perto do local. Vamos alarmar, não. Eu tô sem colete. Depois eu tenho que dar uma arrumada aí. Pegar um colete. Mas o cara tá com arma de calibre menor pelas informações, vamos ver se procede mesmo, hein? Boa, pessoal, é aqui, hein? Segundo informações, o cara tá por aqui. Opa! É isso, mano. Passa um cara com a moto aqui, né? Aperte T para falar com o cara, peça pela identidade e informe sobre o mandado de prisão. Ok, vamos lá. O cara não sabe que tá com o mandado, vamos lá. Deixa eu pegar logo minha calibre 12, que o cara provavelmente tá armado. E aí, senhor? Senhor? Ih, mano. Vai, cara, ajoelha, vai. Oh, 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 oh. Tô atirando a gente, hein? Vai, velho, ajuda. Nossa, tô morrendo, tô morrendo. Como assim, mano? Tem gente que tá atirando em mim aqui, ó. Já era. Cadê o maluco? Vai, cara. Deita no chão, vai. Sem conversinha pra você, vai. Já era. O senhor tá com mandado de prisão aí, tá sendo preso. Também por desacato. E esse maluco armado saiu do nada. Você tem o direito de permanecer calado. Precisamos de uma viatura aqui pra conduzir o cidadão, né, cara? A nossa não dá. Não. Attention all units, we have a 1099 in West Vinewood. Copy dispatch. Make emergency now. Nossa. Ainda bem que atropelou o cara, não é gente, né, mano? Olha o corpo do maluco aqui, vai. Solicitar o IML aí pra levar o corpo. Ah, caramba. Chegou os bombeiros, nem precisa, mano. O cara tá morto já, velho. Beleza, cara. Você vai conduzir o suspeito aqui, beleza? Pode levar, mano. Só tô aguardando chegar ali a perícia, ó. Vou levar. Nossa. Chegaram, hein? Vai, mano. Leva logo esse corpo aqui, vai, pra liberar essa via. Vamos tirar uma selfie aí. Hey, it's my newest customer. Damn! Damn! Oh, holy fuck! Hey, go Beaver! Holy hell! Vai, maluco, fica de joelho aí, vai. Coopera aí. Boa. Vambora, pessoal. Outra viatura vai levar ele aí. Vamos voltar pra rodovia. Beleza, pessoal, estamos de volta aqui na rodovia. Ficar de olho aí no trânsito. Vamos fazer uma patrulha, vai. Se ficar parado aqui não vai vir ocorrências. Vamos nessa, vamos passear de mustangão. Ah, o cara tá de capacete. Opa, parece que aquele não, hein.
Vamos ver se é isso mesmo. De longe parece que está sem capacete. Ah não, tá de capacete. Vamos abordar ele, vai. Vai, maluco, encosta aí, vai. Cara, aqui tá perigoso, mas vai aqui mesmo, vai. O motorista parece ser alguma coisa, não sei que palavra é aquela. Tá, se ele andou bebendo. Ah, cara, eu não sei mais como é que mexe nesse negócio. Então vamos pelo do LSP de mesmo, vai. Vamos lá, pessoal. Aí. Pedir a habilitação dele aí. Kevlan. Ih, maluco. Que foi isso, mano? Ter a identificação do sovaco, cara? Que porra é essa? Camilo Augustino. Vamos consultar aí, vai. Não. Camilo Augustino. Vamos ver se procede aí alguma coisa. Então, pessoal, tá válido aí, semana de prisão, sem novidades. Vamos só consultar aqui a placa do veículo. Claro, né, mano? Faz parte. JZQ034. Oh, olha aí o que é que eu falei, mano. Tá registrado aí no nome de outra pessoa, mas tá com queixa de roubo. Perdeu, campeão. Casa caiu, maluca. Ó. Tamo até com extintor, mano. You got cataract? Tá preso, cara. I hope you rot. This shit is whack, son. Vai, maluco. You degenerate. Oh, this is fucked up, man. Police! Vai, maluco. Deita no chão, vai. Deita. Senta assim a cara. Solicitar um apoio aí, né, mano? Pra levar ele. Já que nossa viatura não dá pra conduzir. Tem que ser um veículo quatro portas. Solicitar um apoio. Attention all units. Backup required in Raptown Canyon. Vai, maluco. Fica de joelho aí. Response code 3. Vamos liberar a via aqui enquanto isso. Tá engarrafando. Puxa a viatura. Caramba, que calçada alta, mano. Boa. Chamar um guincho aí. A borda é bem sucedida, hein, cara. Veículo roubado aí, com queixa de roubo. Vem, mano, o cara tá aqui, ó. Pode levar. Tira essa viatura daí, mano, que vocês estão atrapalhando o andamento da rodovia aí. Já tá rolando até acidente, cara. Boa, mano, isso aí, vai. O guincho já tá ali. Vambora. Já levaram a moto. Vamos lá, pessoal, continuando nossa patrulha aí. Tá rolando alguma coisa aqui, hein? Cerca, cerca. Volta. Vai, cara. Vai. Sai, caminhão. Filho da... Ó, ficar calado aqui. Opa, ainda bem que tá com o pontinho vermelho, hein? Sumir, maquiota. Eu acho que é esse cara aqui, né, mano? Não, o carro não era esse. Deixa pra lá, vai. Consertar o veículo aqui. Eu não lembro qual era o carro, não.
filho da mãe. Vai, encosta aí, mano. Vai. Nossa, esse cara tá bêbado. Não é possível. Ah, o cara tá fugindo da polícia, mano. Bom, a gente não conseguiu abordar aquele carro, mas vamos abordar isso aqui, hein. Vai, maluco. Encosta aí, vai. Deixa eu furar o pneu. Você não vai muito longe, não, com esse caminhão. Boa. Tentar acertar o outro. Olha como ficou torto já. Boa. Tá, o carro já tá batido mesmo, vai. Vou tentar jogar aqui. Boa, boa. Parou, hein? Parou, parou. Vai, maluco. Desce, vai. Desce. Ah, filho da... Mano. Dá mó raiva quando você é atropelado. Foi a merda daquele caminhoneiro outro ali. Toma, otário. Vai, malucão. Fica aí no chão mesmo, hein? Fica no chão, fica no chão. Vai, vai. Puxa, mano. Vai. Deita, deita. Boa. Várias prisões hoje, hein, mano. Já é a terceira já, se não me engano. Pediu um apoio aí pra levar ele. E acho que a gente não tem guincho pra caminhão. Vamos ver aqui. Vai, maluco. Fica de joelho, vai. Ajoelha aí, vai. Fica de joelho. Tingalo! Cala a boca! Ó! Oh. Dá pra levar o caminho assim, que bom! Menos mal! Boa! Sai daqui, vai, essa doidice! Consertar o veículo! Mano, que louco, cara! Olha o caminhão lá, cara. Pensei que não dava pra guinchar não, caminhões. Olha isso, ó. Tá riscando o asfalto todo. Nossa, que perigo, cara. Tem que ser escoltado, hein, velho. Olha o cara pra onde for. Nha, nha, nha. Vamos lá, vai. Vamos patrulhar aqui a cidade, ó. San Andreas State Police. Focar na rodovia, cara. Não vou nem entrar na cidade aí, vai. Vamos patrulhar mais pra lá um pouquinho aí. Aproveita esse Mustang e bota ele pra andar, né, mano? Carinha com barco. Ficar de olho no trânsito. Passar, rapaziada, aí. Escolher um local estratégico pra parar por aqui, hein. Geralmente fica uma viatura por aqui. Vamos parar aqui na sombra. Ficar de olho na estrada. Olha em primeira pessoa. Nem mostrei, né, cara? Bom, agora não chega chamado, né, mano? É bom que tu vai patrulhando as rodovias aí. Thank you.
Não, eu ia abordar, mas não vou abordar outra moto não, vai. Vamos abordar esse cara aí com essa lancha. Eita. Vai, mano, encosta esse carro aí no acostamento, bora. Bora, cara, vai pro acostamento. Ó, tem uma via tudo ali. Vai pro acostamento, vai. Aqui vai atrapalhar o trânsito. Ah, vai aqui mesmo, vai. É, tá transportando corretamente o barco aí. Mas vamos consultar. Ah, uma moça aí. Olá, senhora, tudo bem? Hello. Sua habilitação aí, por gentileza. Vamos consultar. Mary. Opa, não é aqui não. Volta, volta, volta. É aqui. Mary Smoke. Licença válida, sem mandados. Tudo tranquilo. Ops, botãozinho errado. Cadê a placa do veículo? Deixa eu ir na placa de trás que acho que tá mais legível. Aê, boa. Vamos consultar. 08VUK896. Abriu outro painelzinho de mods ali. É, tá registrado no nome dela mesmo. E pra ficar claro aí pra quem não entende, podia estar registrado no nome de outra pessoa aqui, que não quer dizer que o carro é roubado, mano. O povo já tem nem que não entende as coisas, né, cara? Já vi falar que é roubado, mano. Não tem nada a ver. Roubado foi aquela moto que tava com queixa de roubo. Agora aqui tá registrado no nome dela. Mas se tivesse no nome de outra pessoa, tudo bem. Não quer dizer que é roubado, não. Tá liberada. Get out of my sight. Vai embora. Ah, não. Aí, ah, não. Aí você tá me tirando, mano. Não. Agora você vai tomar uma multa aí por danificar meu carro, cara. Vai, encosta aí. Ah, o botão não tá pegando, mas que ótimo. Vai, mãe, então desce, vai. You degenerate. Oh, shit. Police, holster that, now! Damn you to hell! Oh, my lord! Não. Pô, eu queria multar ela, cara. Pronto, vai embora, vai. Vai com o pneu seco aí. You're a loser. O botão não tá funcionando, então vambora, vai. Não perdi muito tempo aí não, não tem necessidade. Pô, liberei a mulher de boa, a mulher ainda vai e joga a lancha em cima da viatura. Ops. Sai, bichinho. Sai da pista, bichinho. Vai, vai pro mato, vai. Vamos acompanhando aqui, fazer a segurança, né, mano? Pro bichinho não ser atropelado, nem atacar ninguém. Boa, vai pro mato mesmo. Olha a motinha, cara. Pra cá, ei, mano, qual foi desse carro aqui no meio do mato, hein? Será que é roubado? Tá estranho, hein? Vamos lá, vai. Vamos consultar aí. Tá estranho esse carro aqui no meio do mato. Oi,
vai. Pô, apareceu outro. Outro modzinho ali, eu não sei como é que. Ah, tá, ainda não move. Chamar o jornal. Não. Checa. Não. Não é isso não. Vaza. Vou consultar no sistema mesmo. 89 UDI 801. Bom, o veículo está registrado no nome David Clark. Bom, tá esquisito, hein? Não tem nada aqui. Vamos guinchar esse carro, mano. Vamos guinchar esse carro e o problema do cara. Vai buscar lá na central, aí no DP. Mas o cara estaciona esse carro aqui no meio do nada, mano. Opa, eu vi uma moto ali, hein? Vambora, o bicho já foi acionado aí. Vamos abordar aquela moto ali, hein? O cara tá sem capacete. Esse caipira anda armado, ó. Falei, mano. Vambora, mano. Pra finalizar o vídeo aí com essa perseguição, vamos prender esse caipira. Cerca, mano. Boa, mano. Vai, caipira. Deita no chão, vai, cara. Vai, deita. Vai, malucão, deita, vai. Cadê o xerife? Vai, xerife, eu vou deixar você levar, cara. Vai, prende ele, vai. Pode levar, vai, xerife. Eu ia fazer isso também, cara, mas eu queria que a perseguição rolasse mais um pouco, né, cara. Vamos guinchar a moto aí. Vai, xerife, pode algemar o cara, mano. É você que vai conduzir mesmo, não sou eu. Vamos algemar, vai. O xerife tá com medo do cara, mano. Que é isso? Boa. Vai, mano, fica de joelho aí. Liberar a rodovia. O xerife vazou, cara. Bom, não dá pra gente conduzir. Não dá pra gente conduzir ele aí porque a viatura é só duas portas. Pedi um apoio aí. Bom, pessoal, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa aquele like nos meus favoritos. Compartilhe o vídeo. E até o próximo. Oh, chegou de fã, né, mano? Boa, cara. Ó, o maluco aqui, ó. Pode levar. Falou, pessoal.